Muito boa noite, seja muito bem-vindo à SPT e ao Especial Informação de terça-feira. Portanto, é um prazer estar consigo. Aqui vamos apresentar a informação do dia, de Portugal, do mundo e também dos Estados Unidos. E depois, quando forem 8:15, não se esqueça o canto direto com o Rico Durães e os comentadores desportivos aqui da SPT. Hoje, depois de dois excelentes encontros a contar para a Liga dos Campeões. O Tribunal Constitucional em Portugal decidiu considerar nulo o apuramento dos votos dos imigrantes do Círculo da Europa e determinou a repetição da votação neste Círculo. A decisão foi transmitida esta tarde, depois de quatro partidos terem apresentado recursos para reverter a situação. O Tribunal Constitucional avançou hoje, terça-feira, que após vários partidos terem recorrido a decisão que levou à anulação de uma percentagem considerável dos votos dos eleitores imigrantes no Círculo da Europa, tais atos eleitorais terão de ser repetidos. Na sequência das reclamações do PSD, que alegava que muitos dos votos realizados no Círculo Europeu não vinham acompanhados do documento de identificação dos votantes, mais de 80% dos votos provenientes desse mesmo Círculo foram considerados nulos. Esta decisão do Tribunal Constitucional surge assim na sequência da queixa-crime apresentada no Ministério Público pelo Partido Social Democrata, bem como do recurso do PAN, do Chega, do Livre e do Volt, relativamente a essa matéria. Perante a necessidade de haver uma repetição da votação dos eleitores do Círculo da Europa, a tomada de posse do novo Executivo fica adiada. Inicialmente, a mesma estava prevista para o dia 23 de fevereiro e agora deverá realizar-se 3 semanas depois. A discussão teve início depois da maioria das mesas eleitorais, onde os imigrantes portugueses na Europa podiam exercer esse seu direito, teriam validado votos que não vinham acompanhados da cópia do documento de identificação do eleitor, como é exigido por lei. Segundo o edital publicado na quinta-feira sobre o apuramento geral da eleição pelo Círculo da Europa, 157.205 votos e um total de 195.701 recebidos foram considerados nulos, o equivalente a 80,32% dos mesmos. Já contabilizando as escolhas dos imigrantes, o PS tinha conseguido 119 dos 230 mandatos disponíveis na Assembleia da República, ao passo que o PSD tinha conquistado 73 deputados, por si só, 78 com os eleitos em coligação na Madeira e nos Açores. Perante a decisão agora tomada pelo Tribunal Constitucional, podem existir mudanças no número de mandatos conquistados pelas duas principais forças políticas nacionais. Vítor Manate tomou posse hoje como xerife adjunto do condado de Union, aqui em New Jersey. Mais de 2 décadas no departamento da polícia de Newark, onde se reformou como tenente, Vítor Manate torna-se assim o oficial luso-americano da mais alta patente no condado de Union. Luís, o xerife adjunto Vítor Manate acabou de tomar posse aqui no condado de Union e tornou-se assim o oficial luso-americano de mais alto grado neste condado. Um condado onde a presença portuguesa é bastante acentuada. O xerife adjunto, ou under-sheriff, referiu que é um orgulho para ele estar nesta posição e que vai procurar seguir as normas que o levaram a um reconhecido cargo no Departamento da Polícia de Newark. Hopefully I'll bring my experience that I had in Newark to Union County and I'm here to serve alongside Sheriff Crivelli and to serve the people of Union County. After more than 20 years in Newark, you're still working, you know, Union County is a huge Portuguese county. What the Portuguese community and all the communities can expect it from your leadership? The same leadership anybody else could expect, other than I speak the language of Portuguese. But I'm just humble and proud, and I'm grateful that the people supported me and gave me the opportunity to serve the residents of Union County. As suas qualidades de liderança foram destacadas pelo chefe do departamento, o xerife Peter Covelli, aqui do condado de Union County. After speaking with Under Sheriff Manata for the past couple months, looking at over his service record, he's going to be a true leader here. The positions he held in Newark, as well as the state and the FBI, we have no doubt that he's going to be a star around here, and we look forward to serving with Under Sheriff Manata.
Por sua vez, o comissário Sérgio Granados reconheceu que é importante para o condado a experiência do Undersheriff Manata e também é um orgulho para toda a comunidade portuguesa ter uma pessoa com as suas qualidades no departamento. Neste momento, Victor Manara é o mais alto individual que é serve de parte de uma agência de polícias dentro deste condado, mas também o Victor Manara é uma pessoa que irá trabalhar para toda a gente. E essa é uma coisa que nós portugueses sempre estamos de olhar para frente, é sempre ajudar todos. E para nós é um grande orgulho ter cá o Victor como Undersheriff, mas também ter uma pessoa que tem as qualificações para servir a nossa comunidade é bastante importante. E depois de mais de 20 anos no Departamento de Polícia de Newark, onde subiu praticamente todos os postos até à sua reforma como tenente do Departamento de Polícia, o Undersheriff Manata começa agora uma nova fase na sua carreira ao serviço do residente do Condado de Union. Márcio dos Santos e Henrique Durães, na Corte de Elizabeth. Então temos mais um português com um cargo elevado no sistema policial dos Estados Unidos. Agora vamos para a Europa porque a situação não é nada fácil e segundo se diz que a questão russa pode ter retrocedido um pouco nas expectativas de um possível ataque, talvez não seja bem assim, mas o Ministério da Defesa russo anunciou a retirada de alguns militares da fronteira com a Ucrânia, estando previsto que regressem esta terça-feira às bases. Prosseguem, no entanto, os exercícios de grande escala, isto é, Vladimir Putin continua à mesa das negociações. A Rússia avançou esta terça-feira que está a retirar algumas das tropas localizadas perto da fronteira ucraniana para as suas bases militares, naquele que será o primeiro grande passo para diminuir a tensão em semanas de crise com o Ocidente. Queremos isto ou não? Claro que não! É exatamente por isso que apresentamos propostas para um processo de negociações, referiu Vladimir Putin sobre uma hipotética invasão à Ucrânia, numa conferência de imprensa após conversações com o chanceler alemão Olaf Scholz, em Moscovo. Contudo, referiu o líder russo, não pode fechar os olhos à forma como Washington e a NATO interpretam livremente o princípio da segurança indivisível, que nenhum país deve reforçar a sua segurança à custa de outro. Ainda assim, o presidente russo afirmou estar pronto para continuar a trabalhar com o Ocidente em questões de segurança para desanuviar as tensões sobre a Ucrânia. Estamos prontos para continuar a trabalhar em conjunto. Estamos prontos para seguir o caminho das negociações, declarou. A reunião de Scholz com Putin realizou-se um dia depois de o alemão ter viajado para Kiev para demonstrar apoio à Ucrânia, o que fez durante as conversações com o presidente ucraniano. O objetivo dos esforços diplomáticos em curso para tentar resolver a crise sobre a Ucrânia é alcançar um acordo político sem que ninguém tenha de abandonar os seus princípios no processo, referiu o chefe do governo alemão. No início de hoje, o Kremlin confirmou a retirada de algumas forças das fronteiras da Ucrânia, mas disse que a mudança estava planeada e salientou que a Rússia continuaria a deslocar tropas através do país, como bem entendesse. Entretanto, algumas estações de televisão a nível mundial estão a falar de escaramuças junto à fronteira entre a Rússia e a Ucrânia, isto é, têm caído junto à fronteira do lado ucraniano alguns mísseis, alguma artilharia pesada tem sido escutada, ouvida e já fez moça, porque entretanto já se anunciam dois militares ucranianos feridos e um morto. Entretanto, o jornalista João Carlos de Almeida, ou João Marcos de Almeida, neste caso, faz a equação, e talvez para o senhor aí em casa perceber melhor, do caso Rússia-Ucrânia, comparando-a com Portugal e Espanha. Ora veja. Portugal, como um pequeno país, isto tem a ver com um princípio fundamental das relações internacionais, que é um pequeno país não estar sujeito à vontade de um grande vizinho. Ora, nós somos um pequeno país e temos um grande vizinho. Algum português aceitaria que a Espanha determinasse a nossa política de alianças? Não faltava mais nada. Quer dizer, isto é um princípio que nós temos que aplicar aos outros pequenos países que têm fronteiras com grandes países. Quando Putin diz isto assim, é um interesse nacional, é um interesse de Portugal. E como é óbvio, a NATO não vai, a Ucrânia não vai entrar na NATO enquanto, e Putin sabe isso muito bem.
O principal problema de Putin, ele diz que é a NATO e fala da NATO porque quer criar divisões entre europeus e americanos. Mas não é a NATO, é a União Europeia. O grande problema para Putin é a União Europeia, porque a União Europeia é que pode trazer desenvolvimento económico à Ucrânia e consolidar o regime democrático na Ucrânia. E isso é que Putin não quer. O que Putin não quer é uma democracia a funcionar ao seu lado. Logo ali ou lá. E é os ucranianos a começarem a ver melhor do que a maioria dos russos. Isso é que Putin não quer. A verdade dita aqui por João Marcos de Almeida. O preço da gasolina aqui nos Estados Unidos aproxima-se dos $100 o barril. Na Califórnia, há gasolineiras a vender a gasolina a mais de $4.40 o galão. A história é do nosso colega Amadeu Maia. Os preços da gasolina nos Estados Unidos estão a subir para o nível mais elevado desde há 8 anos. À medida que o preço do petróleo bruto aumenta, impulsionado por preocupações com as tensões geopolíticas na Europa Oriental. O preço médio de um galão de gasolina atingiu hoje o valor de $3.50, segundo o AAA, um salto de 8 centavos em relação à semana anterior. Enquanto os preços da gasolina normalmente caem nos primeiros meses do ano, este ano foi diferente. Os comerciantes de petróleo, preocupados com as tensões em curso entre Rússia e a Ucrânia, aumentaram o preço do petróleo bruto para mais de $90 o barril, podendo chegar a $100 dentro de alguns dias. Há postos de gasolina na Califórnia a vender a gasolina por mais de $4.15 o galão. Em New Jersey, a média já é mais elevada do que do verão passado. Ultimamente a gente vem notando a gasolina subindo muito. Antes, a gente, para encher um tanque de um carro desse meu aqui, a gente gastava $55. Hoje, com 70, para encher, você gasta 70, 75, né? Então, o preço da, a gente vem notando o mercado, a gasolina vem subindo demais. Então, pelo que vai subir mais ainda e vai levar a chegar a passar de quase $4, pelo jeito, né? Do jeito que está indo, né? A inflação é um dos motivos dessa alta. Você acaba repassando esse valor, por exemplo, você vai fazer um serviço para um cliente. Você fica com esse custo ou você tem que repassar esse custo? Obviamente tem que repassar esse custo. O que é que você faz? Infelizmente, nós temos que repassar para o cliente, que nós não podemos ficar num prejuízo, né? Também, né? Porque tá, como as coisas têm aumentado muito, então, infelizmente, vai acabar repassando, vai cair no bolso de cada consumidor, de todo mundo que precisa de sobreviver, né? Acaba todo mundo pagando a conta. Exatamente, é verdade. Tudo se nota. Isto é uma opinião pessoal, não quero ofender ninguém, toda a gente tem o respeito, toda a gente tem o direito de votar por alguém, mas podemos agradecer a quem votou para o nosso presidente aqui nos Estados Unidos, o Biden. Ele, para mim, é que é o culpado, porque 2 anos, 3 anos atrás, a economia estava muito melhor, o recorde do fundo de desemprego foi batido em 60 anos nos Estados Unidos e só culpa quem votou para o Biden. Há 4 anos atrás estava bem mais barato. Você gasta quanto para abastecer um tanque de um carro desse? Aqui agora ficou por $110. Antes você lembra de quanto você gastava para abastecer esse carro? Ah, em média uns $90. 90, 100. Você está gastando cerca de $30 a mais. Isso, está muito alto. Isso no final do mês, chega, poxa, gastei a mais aqui com combustível. É diferença demais, aí. Tira do leite das crianças. É verdade. E você acha que ainda vai subir mais, vai parar? Qual a sua opinião? Ah, eu acho que vai subir mais. Cerca da metade do custo do preço da gasolina vem do petróleo bruto, de acordo com a Energy Information Administration. A outra metade vem de inflação, impostos estaduais e federais e transporte. Vamos esperar pelo verão para saber se a gasolina vai aumentar como se prevê, porque os $100 do barril estavam previstos serem alcançados no último trimestre deste ano. Portanto, já no primeiro trimestre está prestes a ser alcançado a meta dos $100 o barril, o que significa que muito em breve iremos subir essa fasquia dos $100, o que é complicado para a algibeira daqueles que têm que trabalhar e que têm que usar a combustível para se deslocarem de um lado para o outro. Agora temos a notícia de Rosario Dawson e o senador Cory Booker, que terminaram o seu relacionamento de mais de 2 anos, confirmou a revista People. Uma fonte próxima do legislador de New Jersey disse que o ex-casal se separou, mas continuam bons amigos. Dawson e Booker cruzaram-se pela primeira vez numa agressão de fundos pública para um amigo em comum,
no verão de 2017. Mais tarde decidiram fazer vida em conjunto, entretanto Booker nega que seja candidato ao governador de New Jersey e quer trabalhar para a sua recandidatura como senador estadual. Agora vamos para o governador de New Jersey, Phil Murphy, que pediu um adiamento do seu discurso sobre o orçamento para 8 de março, o que contraria a lei. Murphy diz que o quer fazer em segurança. Os republicanos acusam-no de motivações políticas. O Legislativo Estadual, controlado pelos democratas em New Jersey, aprovou o pedido do governador Phil Murphy para adiar o seu discurso anual sobre o orçamento estadual em 2 semanas, apesar da oposição republicana. A lei estadual exige que os governadores de New Jersey façam o discurso sobre o orçamento ao Legislativo até à segunda quarta-feira de fevereiro. Murphy pediu aprovação para fazer o seu discurso no dia 8 de março, em vez da data prevista de 22 de fevereiro deste ano. Murphy pediu o adiamento com a esperança de entregar nas câmaras da Assembleia Estadual pela primeira vez desde a pandemia do coronavírus, pois o número de casos continua a diminuir. O governador espera, assim, poder entregar o orçamento pessoalmente com segurança, disse a porta-voz de Murphy, Aliana Alfaro, em comunicado. Os republicanos opuseram-se ao pedido, que provocou um aceso debate no Senado e na Assembleia Estadual ontem, segunda-feira, com vários legisladores considerando o atraso de motivação política. O governador estadual Declan O'Scanlan, que atua como oficial de orçamento para os republicanos do Senado, disse durante a sessão de ontem que a extensão de 2 semanas tira um tempo valioso e necessário para debater o plano de gastos propostos pelo governador e obter informações públicas. Os legisladores de New Jersey são obrigados a aprovar o orçamento estadual todos os anos até ao primeiro dia de julho, o início do ano fiscal do Estado. Portanto, O'Scanlan, republicano de Manpan, critica este adiamento de Murphy, afirmando que o mesmo poderia ser feito agora. Também levantou preocupações de que o atraso colocará um fardo indevido nos distritos escolares, que geralmente descobrem quando recebem em ajuda estatal após o discurso do orçamento. Essas preocupações foram repetidas pelo senador democrata Paul Sarlo, presidente do Comitê do Orçamento do Estado. O Comitê de Dotações Orçamentais do Estado está bem preparado para ter discussões muito robustas e profundas, disse Sarlo. Acrescentou ainda que os legisladores vão compensar as 2 semanas perdidas pelo atraso. Na Flórida, em Delray Beach, uma mulher não identificada conseguiu agarrar o seu bebê e sair do carro segundos antes de o veículo ser atingido por um comboio da Brightline em Delray Beach, na Flórida, como já disse. De acordo com informações do Delray Beach Fire Rescue, a mãe e o bebê escaparam sem ferimentos. A polícia acredita que a mulher ignorou os avisos de segurança e tentou atravessar a linha do comboio, mas percebeu que não daria tempo. Quando as investigações forem concluídas, ela pode ser presa por negligência e por colocar a vida da criança em perigo. A polícia belga antecipou a chegada de manifestantes do comboio da Liberdade e evitou a aproximação aos edifícios das instituições europeias. Partiram de França com a promessa de fazer barulho na capital belga. Mas à chegada a Bruxelas, os manifestantes do auto-intitulado Comboio da Liberdade não foram assim tão ruidosos. Ao meio-dia, o movimento de protesto contra as restrições anti-Covid-19 reunia cerca de 100 pessoas apenas num parque junto aos edifícios das instituições europeias. Alguns fizeram questão de dizer que não se manifestam só por causa da pandemia de Covid-19. É muito importante que as pessoas vejam que não somos apenas um pequeno grupo de gente, mas somos muitos povos juntos. Na Alemanha, o nosso chanceler, Olaf Scholz, diz sempre que há uma pequena parte da população que considera as restrições à Covid-19 muito fortes. Mas esta manifestação não é só sobre a pandemia, é sobre tudo o que está errado neste momento. Eu quero que a vacinação, os certificados digitais Covid e todas as restrições terminem de uma vez por todas. Depois de alguns confrontos durante o fim de semana em Paris, as autoridades belgas anteciparam a chegada dos manifestantes. Várias viaturas foram controladas e desviadas para áreas nos arredores de Bruxelas. A polícia belga preparou-se para o pior, mas acabou por não ter de recorrer à força bruta para dispersar uma grande manifestação europeia que estava convocada
para esta segunda-feira. Portanto, o convoio de La Liberté não funcionou assim tão bem como se previa em Bruxelas. Jacinto Trudeau, primeiro-ministro do Canadá, recorreu aos poderes de emergência para reprimir os protestos contra as restrições que paralisaram a capital e bloquearam passagens fronteiriças. O primeiro-ministro do Canadá recorreu à lei das emergências para terminar com os protestos dos camionistas. É a primeira vez na história do país que um chefe de governo recorre a esta legislação que contorna alguns direitos constitucionais. A lei das emergências pode ser usada em casos de crise nacional e permite que o governo proíba, por exemplo, manifestações. Quero ser muito claro. O objetivo destas medidas será limitado no tempo, geograficamente direcionado, além de razoável e proporcional às ameaças que devem abordar. Trata-se de manter os canadianos seguros, proteger os empregos das pessoas e restaurar a confiança nas nossas instituições. O trânsito da ponte Ambassador, que liga o Canadá aos Estados Unidos, já voltou à normalidade depois de uma semana bloqueada por camionistas num protesto que acabou por causar interrupções no fornecimento de alimentos. O movimento Comboio da Liberdade andou também pelas ruas de várias cidades, como no centro da capital, em Ottawa. Entretanto, o governo da província de Ontário, onde fica Ottawa, anunciou que vai terminar com o passe de vacinação a partir do próximo mês. O governador recusa, no entanto, que a decisão tenha sido tomada com base nos protestos, mas sim por ser seguro fazê-lo em termos sanitários. Entretanto, o Canadá afirmou hoje que já não é preciso teste para entrar e sair do Canadá, apenas o cartão de vacinação. Portanto, é mais um passo à frente nesta problemática enorme que se passa não só na fronteira do Canadá com os Estados Unidos, mas também em vários países europeus, onde as restrições começam agora a abrandar. Entretanto, Portugal registou nas últimas 24 horas 18.135 novas infecções e mais 55 mortes associadas à Covid-19. Os dados do último balanço da Direção-Geral de Saúde dão ainda conta de uma descida no número de internamentos. Portugal contabilizou nas últimas 24 horas 55 mortes e 18.135 novos casos de Covid-19. Segundo o boletim da Direção-Geral da Saúde, estão internadas 2.270 pessoas, menos 94 do que na segunda-feira, das quais 147 estão em cuidados intensivos, menos uma do que ontem. Por regiões, Lisboa e Vale do Tejo soma 5.592 contágios e 19 vítimas mortais. O Norte soma 5.247 casos e 17 mortes. Segue-se a região Centro, com mais 4.011 infectados e 10 mortos. O Alentejo soma 1.132 infecções e 3 óbitos. E o Algarve conta com 981 novos casos e uma morte. Nos arquipélagos, os Açores contabilizam 629 testes positivos e 4 mortos, e a Madeira soma 543 contágios e uma vítima mortal. Nas últimas 24 horas, mais de 30 mil doentes recuperaram da Covid-19 e há neste momento em Portugal cerca de 537 mil pessoas infectadas com o novo coronavírus. Uma juíza do Tribunal de Santarém negou que Cristina Branco e Ivo Lucas sejam responsáveis pelo acidente no qual morreu Sara Carreira, a filha do cantor Tony Carreira. A juíza do Tribunal de Instrução Criminal de Santarém considerou que a acusação relacionada com o acidente na A1, que resultou na morte de Sara Carreira, filha do cantor Tony Carreira, tem nulidades, pelo que o Ministério Público terá de refazer o inquérito. A juíza considerou que o Ministério Público não explicou na acusação, deduzida em dezembro, se os arguídos, Cristina Branco e Ivo Lucas, são acusados de homicídio por negligência simples ou negligência grosseira, no que se refere ao acidente que ocorreu ao final da tarde do dia 5 de dezembro de 2020. Assim sendo, o Tribunal considera que esta omissão inviabiliza a análise do caso e constitui o fundamento para nulidade da acusação. No despacho, a juíza Ana Margarida Fernandes refere que os pais de Sara Carreira invocam que a morte da sua filha também se deveu a Paulo Neves, a título de negligência grosseira. De referir que o despiste do carro, conduzido por Paulo Neves, que seguia com 1,18 de álcool no sangue, resultou numa série de acidentes,
um dos quais o que vitimou a filha de Tony Carreira. O Ministério Público imputa a este arguído o despoletar de todo um processo casual que culmina na morte de Sara Antunes, acusando-o de condução perigosa de veículo rodoviário. Mas, escreve o Jornal de Notícias, o Ministério Público não toma posição, nem arquivando, nem acusando, sobre um eventual crime de homicídio negligente, seja por negligência grosseira ou não, ou, no mínimo, pela prática de um crime de condução perigosa de veículo rodoviário, agravado pelo resultado, aponta a juíza. De acordo com a juíza, esta omissão de despacho e pronúncia implica a nulidade de falta de promoção do inquérito, pelo que a acusação foi considerada nula e devolvida ao Ministério Público. A Tafona, no estado do Rio de Janeiro, sofre os efeitos da erosão marítima e já perdeu 500 casas. Esta pequena localidade pode vir a ser engolida pelo mar. Pouco a pouco, a Tafona desaparece, engolida pelo mar. Esta vila costeira faz parte do município de São João da Barra, no estado do Rio de Janeiro, Brasil. A erosão marítima que as alterações climáticas vieram piorar fez com que 500 casas tenham já desaparecido. O avanço do mar não para e ameaça a casa de João Peixoto, que já pensa em mudar-se com a família para outro sítio. O mar, ele está, como você está vendo aqui, né? Ele avançou de 15 dias para cá, ele avançou uns 3 a 4 metros em 15 dias. Tá? Que é a maré também, né? Então a gente não sabe. Esse muro que está aqui, ele pode, semana que vem, não estar mais aqui. Né? Eu já estou providenciando já um aluguel de uma outra moradia para tirar minha família daqui, que eu também não posso botar eles em risco. Tá? Eduardo Bulhões é geólogo e acredita que a solução é recriar um ecossistema de dunas, mas a opinião não é unânime. Nas autoridades locais, há quem acredite que o melhor é construir um dique. Eu fiz uma proposta que mostra o transporte artificial das areias que estão depositadas dentro do rio, areias que são idênticas às areias da praia, poderiam ser artificialmente transportadas e, com isso, recompor o ecossistema de praia e duna, que é uma linha de defesa natural para o avanço do mar. Uma construção de um quebra-mar ou de um dique de espigões pode transferir esse problema que a gente hoje acontece com a gente aqui para outro local. Então, esse é o estudo a ser feito. Tá? E até hoje não chegou a uma definição de qual seria o mais viável para a nossa região. A Tafona ainda é casa para cerca de 6 mil pessoas, mas a população está a debandar à medida que o mar avança. A vila faz parte dos 4% de zonas costeiras em todo o mundo, que perdem 4 a 5 metros de costa todos os anos para o mar. O tráfico humano de migrantes tem sido um negócio muito rentável para quem cobra a quem pretende atravessar fronteiras quantias exorbitantes. Acontece do norte da África para, através do Oceano Atlântico para o sul da Europa, acontece através do Mediterrâneo, mas também acontece um pouco na América do Sul e na América Latina. A polícia brasileira deteve um suspeito de tráfico de migrantes senegaleses. A Interpol anunciou hoje num comunicado a detenção do senegalês de 42 anos que tinha sido localizado pelas autoridades do seu país em 2020. Em agosto último, as autoridades senegalesas comunicaram os pormenores do caso à Unidade de Tráfico e Contrabando de Pessoas da Interpol, bem como aos seus escritórios nacionais em Brasília e La Paz. O aviso permitiu que o suspeito fosse localizado no Brasil em poucas semanas e, a partir daí, foi emitido um alerta vermelho pelo Senegal, através da Interpol, a solicitar a sua captura. Como não existe acordo de extradição entre o Senegal e o Brasil, os documentos tiveram de ser enviados através de canais diplomáticos, o que representa um processo mais longo e complicado de 18 meses, durante os quais a Agência de Polícia Internacional promoveu reuniões para facilitar a troca de informações e assistência mútua. Apenas no final de janeiro, com todos os documentos em mãos, a polícia brasileira reuniu as condições para deter o suspeito, que aguarda agora a extradição para o Senegal. É o África adeus de milhares de africanos que tentam assim alcançar outro tipo de vida, pelo menos mais conveniente e menos problemático e perigoso do que aqueles que têm no seu país natal. A auditora da Trump Organization aqui nos Estados Unidos, o grupo empresarial do ex-presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, anunciou que se desvincula da empresa e descredibilizou as declarações financeiras apresentadas na última década. A ação da empresa de contabilidade Mazars USA acontece no decurso de investigações criminais e civis
à Trump Organization, que decorrem em Nova Iorque perante a possibilidade de ter inflacionado o valor dos ativos do grupo empresarial para conseguir vantagens financeiras. Numa carta enviada à Trump Organization, a 9 de fevereiro, a auditora notificou a empresa da sua decisão de deixar de prestar os seus serviços, revelando também que já não podia garantir que fossem corretas as contas que havia preparado para a empresa do antigo presidente norte-americano entre 2011 a 2020, com base na informação fornecida pela empresa. A carta, tornada pública na segunda-feira, no âmbito de uma ação judicial, surge apenas algumas semanas depois de a Procuradora-Geral de Nova Iorque, Letícia James, afirmar que os seus investigadores tinham descoberto provas de que Trump e a sua empresa usaram valores fraudulentos ou enganadores dos seus campos de golfe, arranha-céus e outras propriedades para conseguir empréstimos e benefícios fiscais. A declaração da empresa tem efeito para as declarações entre 2011 e 2020, tendo a declaração de 2021 sido preparada por outra auditora, segundo os documentos judiciais. Em comunicado, a Trump Organization declarou-se desapontada pela auditora ter escolhido seguir caminhos separados, mas salientou a carta como algo positivo, notando que a empresa não encontrou discrepâncias materiais nas declarações financeiras de Trump. O gabinete de Letícia James incluiu uma cópia da carta no processo que deu entrada em tribunal, numa altura em que a Procuradora-Geral Estadual procura reforçar a intimação para levar Trump e os seus dois filhos mais velhos a testemunhar sob juramento na sua investigação civil às suas práticas empresariais. Na tentativa de travar a intimação, os advogados de Trump argumentaram que qualquer testemunho dado pelo ex-presidente e pelos seus filhos no âmbito da investigação civil pode ser usado contra eles na investigação criminal paralela. Trump usou as declarações financeiras junto de bancos para garantir centenas de milhões de dólares em empréstimos para propriedades, como um edifício de escritórios em Wall Street e um campo de golfe na Flórida, mas também para justificar o seu lugar nas listas dos mais ricos do mundo em revistas financeiras. Numa ação judicial no mês passado, o gabinete de Letícia James detalhou várias situações nas quais Trump declarou erradamente o valor de bens em declarações financeiras entregues a bancos. O Deutsche Bank aceitou as declarações financeiras de Trump sem objeções, num acordo para empréstimos de 300 milhões de dólares para três das suas propriedades, e num memorando interno enfatizou a força financeira de Trump para justificar a concessão do empréstimo, segundo o gabinete da Procuradora-Geral. Outro banco declarou ter recebido declarações financeiras em 2014 que atestavam que Trump possuía bens do valor global de 5,8 mil milhões de dólares e tinha uma liquidez de 302 milhões de dólares. Um elemento do banco envolvido no empréstimo disse a James que o empréstimo não teria ido para a frente se houvesse conhecimento do real valor dos bens de Trump. Segundo o antigo advogado pessoal de Trump, Michael Cohen, o ex-presidente norte-americano tem um historial de declarações erradas sobre o valor dos seus bens, inflacionando em alguns casos e minimizando em outros, para assegurar condições favoráveis em empréstimos e impostos. Todos nós sabemos que um estudante universitário de 18 anos foi detido em Portugal pela Polícia Judiciária suspeito de planear um ataque na Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa. Entretanto, o seu advogado alega agora ausência de motivações ideológicas. O advogado do jovem suspeito de planear um ataque na Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa contesta a indiciação pelo crime de terrorismo, alegando a ausência de motivações ideológicas. O mandatário do estudante universitário, de 18 anos, disse à Lusa que se trata de uma questão de direito e que há alguma doutrina, mas muito pouca jurisprudência. Segundo a Lei de Combate ao Terrorismo, pode ser punido com pena de prisão de 2 a 10 anos quem prejudicar a integridade e a independência nacionais, impedir, alterar ou subverter o funcionamento das instituições do Estado previstas na Constituição, forçar a autoridade pública a praticar um ato, a abster-se de o praticar ou a tolerar que se pratique, ou ainda intimidar certas pessoas, grupos de pessoas ou a população em geral. Sobre o atual estado do arguído, que ficou em prisão preventiva e se encontra no Hospital Prisional São João de Deus, em Caxias, Jorge Precana explicou que o jovem está a cumprir um período de isolamento e não pode, nesta fase, receber visitas, além da visita do advogado,
adiantando que não o fez até agora, mas que conta ir ainda esta semana ao estabelecimento prisional. O advogado manifestou ainda a convicção de que o isolamento não vai afetar a saúde mental do arguído. Jorge Pracana admitiu também que só terá certezas sobre a continuidade do jovem no Hospital Prisional de Caxias no final do atual período de isolamento, depois de uma primeira passagem pelo estabelecimento prisional de Lisboa, para onde foi após um interrogatório perante a juíza de instrução no Tribunal Central de Instrução Criminal na sexta-feira, que culminou na imposição da medida de coação de prisão preventiva. Logo após o anúncio da medida de coação, o mandatário do jovem mostrou vontade de requerer a revisão da prisão preventiva, mas evitou alongar-se em comentários. O jovem foi detido na quinta-feira pela PJ, que disse ter impedido assim uma ação terrorista e ter apreendido várias armas proibidas. Em comunicado com o título Impedida Ação Terrorista, a PJ adiantou que a investigação que levou à detenção foi desencadeada por suspeitas de atentado dirigido a estudantes universitários da Universidade de Lisboa. Morreu o antigo ou ex-jornalista e apresentador de televisão Artur Albarrán. O comunicador tinha 69 anos de idade. Lutava contra um cancro que o levou a ser internado de urgência no Hospital de São Francisco Xavier, em Lisboa, em novembro do ano passado. O profissional esteve também internado no Hospital Amadora Sintra com Covid-19. Em 2019, Artur Albarrán recebeu um transplante de medula óssea depois de ter lutado 8 anos antes contra um cancro. Este grande amigo e colega morreu hoje. Bem, vamos agora ao desporto. O Sporting jogou esta noite em Alvalade com o Manchester City de Pep Guardiola e o resultado foi favorável aos ingleses por 5-0. Bernardo Silva marcou 2 golos. Também o PSG de Messi e Neymar jogou com o Real Madrid e venceu por 1-0. E amanhã, quarta-feira, jogam Inter, Liverpool e Salzburgo, Bayern, e na quinta jogam Sheffield e Braga. Também já se conhecem os castigos aplicados aos intervenientes nos conflitos do Dragão entre o Sporting Clube de Portugal e o Futebol Clube do Porto. Veja no canto direto de hoje, quando forem 8h15, sensivelmente, o que têm a dizer os comentadores desportivos da SPT no canto direto com Ricky Durães. Também Pelé confirmou através do Instagram que continua os tratamentos contra o cancro do cólon, depois da operação para remoção do tumor em setembro e de um novo internamento de 2 semanas em dezembro. A antiga estrela do futebol brasileiro, com 81 anos, disse que estava de volta ao hospital para quimioterapia e espera ter pipocas para poder assistir isto. Já foi antes do Super Bowl, ao Super Bowl. Pelé confirmou através do Twitter que continua os tratamentos contra o cancro do cólon depois da operação para remoção do tumor em setembro e de um novo internamento de 2 semanas em dezembro. A antiga estrela do futebol brasileiro, de 81 anos, disse que estava de volta ao hospital para quimioterapia e esperava ter pipocas para assistir ao Super Bowl. Portanto, se teve pipocas, viu com certeza o Super Bowl e poderá estar feliz ou não, depende da equipa para o qual ele se inclinava mais. O tenista Novak Djokovic disse esta terça-feira que está disposto a falhar os torneios de Roland Garros e de Wimbledon se a vacinação contra o coronavírus for uma exigência para jogar. O sérvio foi deportado da Austrália em janeiro por não estar vacinado contra a Covid-19. Numa entrevista à BBC, afirmou que prefere sacrificar uma presença nos grandes torneios a ser forçado a ser vacinado. O sérvio, contudo, rejeitou qualquer associação ao movimento anti-vacinação. Ora, e agora é a altura de irmos para o valor do dólar norte-americano no espaço Schengen, em Portugal, e também em relação ao real no Brasil. 0,8791 para o euro para o dólar na Europa, no espaço Schengen, 1,13 para a venda. Portanto, houve um reforço do euro, particularmente nos últimos 2 dias, e também no Brasil assistiu-se ao mesmo fenómeno. 5,16 para a compra, portanto, baixando significativamente, e 0,19 para a venda. E estamos a caminho de março, portanto, estamos a caminho da primavera, mas aqui na costa leste dos Estados Unidos, embora a temperatura aqui nos Estados Atlânticos não fosse muito má hoje, o que é certo é que vai ficar melhor até quinta-feira, nesse dia prevêem cerca de 62 graus para esta área, mas
não pense que é tudo mar de rosas, porque ainda temos, provavelmente, ainda muito mau tempo pelo caminho até encontrarmos um porto seguro. A Catarina Rebimbas tem toda a informação relacionada com todos os estados que são habitados por portugueses. Na meteorologia, para amanhã está previsto céu parcialmente nublado para Newark com 46 graus. Filadélfia com céu nublado com 50 graus. Nova Iorque com céu parcialmente nublado com 46 graus. Boston com céu parcialmente nublado com 42 graus. Hartford com céu parcialmente nublado com 43 graus. Danbury com céu parcialmente nublado com 45 graus. Miami com aguaceiros com 76 graus. Palm Coast com céu parcialmente nublado com 73 graus. Los Angeles com sol com 67 graus. São Francisco com sol com 64 graus. E são estas as previsões para amanhã, quarta-feira. E pronto, a informação está dada. É importante informar também que, para além dos jogos, e foi-me alertado por um telespectador, dos jogos que foram mencionados, que se realizam amanhã e na quinta-feira, faltava-nos, de facto, o Futebol Clube do Porto, que também vai jogar esta quinta-feira. E vai jogar com a Lazio, como sabem, portanto, o fanatismo não existe. Vamos agora para um pequeno intervalo, já voltamos com mais notícias. Fique por aí. Este programa teve o patrocínio de Seabra Food. Cansado do seu carro? Descubra os novos modelos da Volkswagen, como o SUV elétrico ID.4 e ainda o SUV desportivo Atlas. Ajudamo-lo a tomar a melhor decisão para a escolha do seu carro novo, com atendimento personalizado em português. Zona Volkswagen Open Roads, em Bridgewater, New Jersey. As laranjas são o melhor fruto natural, vindas da Califórnia para os supermercados Seabra Foods. 100% natural, coma laranjas diretamente do pomar para si. A melhor vitamina C está nas laranjas. Seabra Foods, sempre a pensar em si. Se pretende comprar ou vender a sua casa, conte com a experiência de uma das maiores e mais bem direcionadas empresas da Real Estate de New Jersey. A Sky Realty oferece-lhe o acompanhamento na compra ou venda da sua casa até à sua completa satisfação. Sky Realty oferece-lhe conhecimento, honestidade, rigor e profissionalismo. Sky Realty. Conosco, o sonho é infinito. Bom dia, Dr. Bennett's Office. Como posso ajudá-lo? Vomar Dental Center traz até si a qualidade de vida, saúde e bem-estar. Se precisa de odontologia estética, clareamento de dentes, trações, croas ou pontes, Vomar Dental Center é o local certo para quem gosta de sorrir. Agora com o especialista em gengivos, Dra. Maria J. de La Rosse. Vomar Dental Center. Dr. Bennett e a sua equipa esperam por si. Contacte-os para uma consulta. Fale com a Glória. Mantenha-se fiel à tradição do Teixeira's Bakery, a mais tradicional padaria-pastelaria portuguesa dos Estados Unidos. Não se esqueça do pão caseiro, pão de Mafra e transmontano, e regional, pão francês, a deliciosa broa e ainda os doces minhotos como as roscas, o nosso café expresso e os nossos deliciosos pastéis de nata de Belém. Tome o seu pequeno almoço no Teixeira's Bakery, a tradição à sua mesa, na Ferry Street com a Van Buren e na Magazine com a Cosset em Newark, New Jersey. Desde 1975, o Custom Bandag está a facilitar as necessidades de pneus aos seus clientes em New Jersey, Nova York e Connecticut. Ao longo dos anos, expandimos para 15 localidades diferentes, oferecendo uma linha de pneus das marcas Bridgestone, Goodyear, Michelin e Continental, a preços competitivos. Especializados no processo Bandag de pneus recalchutados. Para encontrar uma das nossas localidades, consulte o website custombandag.com. Na Custom Bandag, we've got you covered. Vem aí o inconfundível, o único, o melhor da música popular portuguesa, Zé Amaro. Me abandonaste
e eu chorei. Vai estar consigo no Dia Internacional da Mulher, terça-feira, dia 8 de março, a partir das 7, na Casa do Ribatejo, o Clube dos Êxitos Musicais de Newark. Eu estou perdido de amor por este namoro já virou no jantar e espetáculo com o fabuloso Zé Amaro. Celebra o Dia Internacional da Mulher na alegria da Casa do Ribatejo. Zé Amaro. E voltamos ao seu convívio hoje com a Liga Aberta. Portanto, mais uma vez, como acontece todos os dias, eu creio que temos a primeira chamada em linha. Portanto, muito boa noite, Liga Aberta, faz favor. Muito boa noite, meu amigo Luís Pires. Olá, muito boa noite. Faz favor dizer, então, qual é a pergunta? Olha, a pergunta que tem um amigo muito grande de seio, que gostava de falar consigo e já lhe mandei um abraço para mim. Oh, meu caro amigo, eu vou-lhe pedir o favor de me ligar ou para o meu telemóvel ou para a estação em horário de expediente, porque tenho uma lista de gente para atender e portanto, eu peço-lhe imensa desculpa. Eu posso chamar depois da campanha? Claro que sim, com muito gosto, faz favor, está bem? Ok, obrigado. Muito obrigado. É importante referir que toda a gente sabe, e nós explicámos, eu e o Rick aqui, que muita gente não tinha recebido boletins de voto e hoje o Tribunal Constitucional aprovou exatamente uma ordem interessantíssima, portanto, obriga de novo à repetição das eleições no Círculo da Europa, onde foram praticamente colocados no lixo mais de 80 mil votos. Nos Estados Unidos e nas comunidades do exterior, portanto, da diáspora fora da Europa, apenas 3% desses votos foram contaminados. Portanto, não aquecem nem arrefecem na contagem final dos votos fora da Europa. Mas na Europa acontece que as eleições vão ter que ser repetidas e daqui a 3 semanas, ou melhor, depois de serem repetidas, em março é que o governo poderá tomar posse, quando for conhecido o resultado dessas eleições. É importante referir que o voto na Europa, portanto, em algumas mesas de voto onde se registaram irregularidades, vai ser, portanto, como já disse, essas eleições vão ser presenciais, portanto, não há envelopes. Só para terem uma ideia, eu que disse que não tinha recebido o meu boletim de voto, acabei de o receber ontem, portanto, quase um mês depois das eleições. Ainda está fechado, irá continuar assim durante os próximos 4 anos para ver se dá para votar nas próximas eleições. Bem, temos uma chamada em linha. Muito boa noite, linha aberta. Hi. Olá, boa noite. O meu nome é Maria Andrade. Olá, Dona Maria, então. Ok, eu queria fazer uma pergunta acerca do Ultramar. O meu marido esteve lá 10 anos. Eu já mandei o formulário com aquela papelada necessária. Acontece que nunca mais vi deles, da parte deles. E nem vai ouvir durante alguns meses, porque demora muito tempo. Eu diremos quase 6 meses a 7, é a resposta que poderá receber do Ministério do Exército e das autoridades portuguesas, porque, como sabe, esse pagamento é efetuado apenas uma vez por ano, e, portanto, eles no decorrer desse ano vão analisando os pedidos que vão sendo feitos e não respondem imediatamente. Portanto, a senhora vai ter que esperar mais uns tempinhos. Mas diga-me uma coisa, sabe o que é que eu dizia? É preciso da direção para onde eu mandei este formulário, porque eu escrevi uma carta a pedir a saber como é que estava os papéis que eu mandei, se estavam ok ou not. Eu preciso saber do estado daquela papelada e o que é que vai resultar. Portanto, que eu lhe dê, ou que nós o informemos, da morada de Portugal para onde enviou isso, não é? Os papéis, eu não sei onde, já não me lembro onde é que eu mando os papéis. Então como é que quer que eu ajude? Hã? Como é que quer que eu ajude se eu não sei para onde é que a senhora enviou os papéis? Eu mandei... Oh, God. Listen, how can I call you tomorrow? Oh, ok, it's a very good idea. Okay? Could you please give me... can you call me or I can call you after the show, all right? Thank you very much. Pois, a questão do Ultramar é uma questão muito simpática, à qual temos feito referência aqui nos nossos programas, mas, como temos indicado sempre, é um processo longo, mais demorado, portanto, é um processo que pode demorar muitos meses.
mas toda a papelada que foi enviada para onde deveria ser, com certeza que foi recebida e só têm de facto ter um pouco mais de paciência até receberem uma resposta. E vão recebê-la com certeza absoluta. Os pagamentos são efetuados em outubro, portanto, até lá têm todas as possibilidades de poder receber essa informação. Muito boa noite, linha aberta, faz favor. Olá, boa noite. Olá, boa noite, como está? Então. Boa noite, Sr. Pires, bem, obrigado. Então, como é que vocês vão? Eu só gostava de lhe fazer uma pergunta. Diga, diga. Eu tive uma emergência em Portugal e estive, portanto, a marcar os bilhetes com a TAP. Afinal, depois mandaram-me os bilhetes para trás e a informação está toda mal. A minha filha chegou a chamar, portanto, para eles. Falou com uma rapariga que nos transferiu para outro departamento e nunca se conseguiu falar com ninguém, bastantes horas ao telefone, e nunca se conseguiu falar com ninguém. Eu não sei como é que eu vou fazer agora isto. Olha, eu tenho algumas pessoas que já me telefonaram com os mesmos problemas e nós aconselhamos a fazer uma coisa, porque nós não podemos resolver esse problema eletrónico ou informático da TAP, porque se foi um erro... Não, eu por acaso estava a chamar se vocês sabiam se realmente havia algum problema. Olha, é um engano nos nomes, é? Ou é nas datas? É no nome, é nas datas... Está pois. Trocado, portanto, trocaram a informação... Não é suposto. Olha, a informação que nós temos dado a pessoas que têm esse problema e querem uma ligação com a TAP só pode ser efetuada a partir das 4 da manhã, hora dos Estados Unidos. E porquê? Porque são 9 da manhã em Portugal. O grande volume de tráfego telefónico para as linhas da TAP em Portugal é efetuado durante a tarde. Portanto, a Europa e o resto do mundo geralmente concentram as suas chamadas telefónicas durante a tarde, hora de Portugal. Portanto, terá que ser feita chamada, insistência nas chamadas telefónicas da linha geral da TAP em Portugal a partir das 4, 5 da manhã. Eu direi mesmo através das 3, 4 da madrugada daqui, para que quando forem 8 ou 9 da manhã em Portugal, seja mais fácil ter os telefones desbloqueados. Não há nada que se possa fazer nos Estados Unidos, como sabe, não há escritório, e a TAP centralizou toda a sua atividade numa empresa em Portugal, portanto é através do número geral que a senhora pode obter essa informação. Eu não sei qual é o número que a senhora está a ligar para Portugal. Diga-me. Você pode-me dar, portanto, o número que você acha? Eu gostava muito de lhe dar se eu tivesse de cabeça. Portanto, eu vou fazer uma coisa. Eu vou pedir à minha produção que fique com o seu telefone e eu ligo-lhe daqui a alguns instantes. Pode ser? Ok. Pronto, okay, então eu dou-lhe essa informação. Vou compará-la com o número que eu tenho para saber se está errado ou está certa. Está bem? Ok, ok. Muito obrigado, então. Prazer em ouvi-lo. Okay, muito obrigado. Obrigada, então. Ok. E de facto é esse o problema, nós não podermos ter um terminal de computador da TAP para poder resolver esses problemas todos, e são muitos. Mas têm sido resolvidos. Aliás, ainda hoje há uma informação de um problema que não está resolvido com passageiros da TAP, a quem ainda não foram dados os seus reembolsos, mas a comunicação já foi feita para a TAP, da nossa parte para a própria TAP, e foi-nos respondido que a situação iria ser resolvida em breve. Mas o breve é sempre um mês, dois meses, nunca se sabe ao certo, depende do volume de processos que a TAP tem nas suas mãos. Muito boa noite, em linha aberta, faz favor. Olá, senhor Luís. Olá, minha boa senhora, noite. Como está? Passou bem? Senhor, estou bem. Então. Luís, eu tenho aqui, o meu marido vai fazer 5 meses. Desculpe, eu estou a ouvi-la com cortes. Mandei os papéis todos para Portugal para resolver o problema da morte dele e mandaram-me tudo para trás. Resolvido. Agora querem eu, para eu receber metade da reforma, eu tenho que ter uma certidão de nascimento dele completa. Que diga já aquilo que faleceu. Mas não querem nada à minha cunhada, e eu já que mas como é que eu vou resolver? Minha senhora, a senhora pode ir ao consulado. Onde é que reside? Vai ao consulado, para resolver-lhe tudo. Mas estava no consulado. Onde é que a senhora reside? Em que sítio? Vou resolver. Onde é que a senhora mora? Eu vivo aqui em Cannes. Ok. Então vá ao consulado de Newark e peça uma certidão de nascimento completa do seu marido. Eles têm acesso imediato às certidões. Eles não atendem... Minha senhora, a senhora não pode atender, não pode, é difícil porque não atendem mesmo. O atendimento é feito por marcação online
Ou então, eu vou-lhe dar como sugestão a senhora, um dia destes, poder estar no consulado às 8 da manhã, esperar que alguém falhe no seu apontamento com o consulado, na sua marcação, que geralmente acontece isso sempre. E a senhora ali pode resolver o problema, mas pelo telefone não pode, porque o volume de marcações é enorme. Então, se for ao site do Consulado de Portugal Geral em Newark, pode fazer a marcação ali para uma data que esteja livre, dá-lhe logo a indicação se está livre ou não está. Ou então fazer aquilo que eu lhe digo, ir lá durante a manhã, num dia qualquer, logo de manhã, e tentar obter um lugar disponível para ser atendida na falha de outra pessoa que não vá lá. E isso acontece, tem acontecido frequentemente. Okay. Não tem outra solução. E depois precisa de uma certidão de óbito daqui, também já a tem? Também tenho, tudo. Pronto. Então, com certidão de nascimento e certidão de óbito, tem meio caminho andado para resolver esse problema. Eu pensei que mandando para lá para o Sustância, aqueles que... Desculpe, eu tenho cortes na sua chamada, não sei porquê. Eu ouço só metade daquilo que a senhora me diz. Mas repita lá, então. Eu mandei tudo, de óbito, todos os... E mandei, pensando eu, da segurança, ficavam com tudo... Pois, não, tem que enviar o certificado, a certidão de nascimento também, e também, evidentemente... Tudo, mandei tudo. Então a senhora diz-me a mim que não consegue encontrar a certidão de nascimento, como é que conseguiu enviar tudo? Mas querem uma certidão de nascimento completa. Exatamente. Chama-se certidão de nascimento narrativa completa, pronto. Isso é aquilo que o consulado lhe pode dar. Está bem? Só indo ao consulado. Só pode fazer isso. Ok. Muito obrigado também, prazer em ouvi-la. Agora vamos fazer uma pequenina pausa, já regressamos a seguir. Costa del Sol, o local perfeito para momentos inesquecíveis. Reserve para os mais diversos eventos, casamentos, batizados, festas sociais. Um espaço repousante e tranquilo. Amplo parque de estacionamento. Profissionalismo e experiência ao serviço dos nossos clientes mais exigentes. Costa del Sol. E cá estamos de novo para a parte final do programa. Vamos para o Happy Birthday to You, saber quem são as pessoas que fazem hoje anos e desejar-lhe os maiores parabéns. Vamos ao Happy Birthday. Parabéns a você. Happy Birthday, apenas com duas pessoas que hoje... Uma pessoa, aliás, que faz anos hoje... E que é o Tyler, tem 9 aninhos, eu não tenho o último nome, mas estes 9 aninhos significa que são apenas 9 velinhas para apagar, portanto não é complicado. Muitos parabéns, Tyler, que tenhas uma vida muito feliz e tens de facto muitos aninhos à tua frente para seres feliz. Agora sim, vamos para a edição do Luso Americano hoje, quarta-feira, saber qual é exatamente a manchete principal e as notícias de primeira página. Federação Americana de Professores anuncia pacote de apoio financeiro ao Liceu Eastside, é uma cerimónia no Ironbound. Anabela da Cruz Melo, esta nossa conterrânea, é de facto a portuguesa nomeada, atenção, isto é muito importante, nomeada promotora de chefe, e se isto andasse um bocadinho mais para ser mais fácil, mas portuguesa nomeada procuradora-chefe de justiça em New Jersey. Temos a angariação de fundos a favor de Michael Silva, que ocorreu, e temos também o 37º Festival do Queijo da Serra, que passa por 6 estados da Costa Leste. Portanto, quem gosta de Queijo da Serra pode comprar Luso Americano e saber exatamente onde é que têm lugar esses locais, e são 6 aqui na Costa Leste, para poder adquirir o seu queijinho da Serra, ou amanteigado ou não, como quiser, ou outros produtos da Serra da Estrela, como compotas e outras coisas. Portanto, vinhos, etc. Aqui, os vinhos são de cá, claro, não vêm de lá. Mas há muitos artigos serranos para poder consumir nestas feiras. E pronto, hoje, falando em feiras, hoje é terça-feira, portanto, desejamos-lhe a continuação de uma muito boa noite. Prometemos voltar a vê-los amanhã, aqui, quarta-feira, com o Rico Durães. Portanto, tenha uma noite descansada, em nome de toda a equipa. Até amanhã, se Deus quiser. Este programa teve o patrocínio de Seabra Foods.